Foi, ó. Tá pra trás. Jogar pro céu. Essa carinha não foi a que jogou, que a gente amassou várias vezes aí, cara. Todo bom morreu. Cara, dei capa no cara. Também, mano, no dano eu tô tomando pé aqui. Entendi. 91 pontos, cara, do jogador tá caindo. Nessa carinha. A outra tinha dois. 91 do cocaína. O que é que puxou a Alp, meu Deus? Olha a pedra! Matei meio. Pera, acho que tem conect B, mano. Tá indo B, tá indo B. Tá meio. Ah, ele matou eu, cara. Mais um posso ir, acho que embaixo. Ele tá conectado B já. Eu não disse que ia parar de jogar? Para de assistir, velho. Caralho, mano. Porra, toda hora isso, cara. Não entende que essa merda é Elojob. Eu não tenho conta, maldição, satanás. Conta não é minha, criatura. Conta não é minha. Isso é Elojob, mano. Isso é Elojob. Que merda. Toda hora. Caralho, mano. A BF tá me testando, viado. Porra. Conec B, cara, conec B. Cara, deu dois capas, velho. Entrou meio um. Vai quebrar a perna. Já tem um A já, cara. Na moral, viado, eu vou xingar a mãe desse moleque aqui, cara, de uma forma. Porra. Tô mandando rádio toda hora, ó. O cara não sai da porra da parede, da pica ali. Olha a arma desse astrozinho, cara. Fire in the hole. Meu Jesus, cai em cima e embaixo. Oh, eu voava em todo mundo, pô. Agora vai 4 A, mano. Ai, cara, acho que vai também nesse. Matei Conect B, mano. Matei outro B. Tem mais um B. Matei outro B. Tem mais um. Poxa nele, cravo. Abre. Acho que tá conecto, mano. Fogo no peito! Viu? Queimei. Fundo A, 76-24. Fazer uma, mais um. Tá no chão, não deu. Fogo no buraco! Muita coisa deu, mano. Entrou meio. Mais um, acho que o... Um tá conect B ou ele passou base? É, passou base. 59, cara, tem um A, mano. Tinha um A ainda, cara. Dá não, viado. Dois costa B, velho. Cara, não tinha muito ruim. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Eu não tô respawnando, viado. Vira, vem a mesmo. Tá marcando costa. A torre.
Dois frente. Não é possível, o cara tá no galpão. O cara tá no galpão ainda, cara. Oi. Eu tô dando pra F-Fire, cara. Sabe nem o que faz uma porra aqui. Nessa. Ele é um pra ela. Tá descendo dentro do meu. Fumaça a caminho! Olha o flash! Eu já vou ficar chegando. Pega um respawn pra rushar meio, viado. É aqui. Tem nada fora. Bem bom. Ah, o cara tá de campo, ele tem um de vida, viado. Tô mirando central, bom, viu? Ai, puta que pariu. Aqui também. Uma faca. Sou um otário pra rushar meio morrer? Você tenta, velho. Bora pra cima dele! Fumaça! É rampa. Dois bases, mano. Dois bases. Corredor A. Show, o cara falou. Varanda, varanda. Rampa agora, o cara falou. Voltou rampa aí. Bem sucedida. Aí, ó. Plantaram a bomba. Bomba, sai. Flash! Caralho. Ah, que bang é essa? Que bang é essa? Porra. 330. Minha cara na hora que eu fiquei. Tá atrás da caixa aí, cara. Matei. Pera, eu golpei um B. Calma. Pera, um chorrão, eu tô muito rápido. Casa. Um de vida. É B. Da rampa. O torre já morreu já. Base é nossa 30, velho. Com 130, né? Base é nossa ainda. Espera o cara, o cara pega. Essa é uma das peças da Kings Escobar, 100% banhada a ouro maciço de 18 quilates. Essa e outras peças você pode encontrar diretamente no Instagram ou na loja oficial da Kings, lá no Shopee. As peças não têm problema nenhum com água, ou seja, elas não escurecem. Eu particularmente utilizo todos os dias para treinar e asseguro a vocês a qualidade do produto. Fora que a loja tem uma variedade absurda de produtos, como pingentes, correntes, pulseiras, dedeiras, anéis e muito mais. Acesse a descrição, vem com a Kings e fique no drip você também. Não lembro nem que loja foi isso aí. O cobra, botou a cobra na mão dele. Foi o cobra. O amigo não te esqueceu, filho. Fogo no buraco! Oh. Caraca, agora tu quer matar. Ah, Piscalove. Porra, morri Piscalove. Ficou 1-8 no nosso time, cara. Tá olhando pras costas, Dois meio, mano. O cara vai segurando a pica, velho. Tem nada bem. Conecta rápido, João.
Tá vendo por aqui? Porra. Caraca, fazer uma travação do caralho. É W? O caminhão conecta aqui, mano. Olha a pedra! Vou conectar o cara pra ver. Um de vida, cara. Tem que dar cheio daqui, não? Tá. Tá fácil. Olha o fumaça a caminho. Olha o flash. Caralho, 90 até o cara. 90, cara. O cara vem andando pro chão, viado. Me dá HS. Pô, vem pra, vem pra, vem pra. Isso, é todo mundo aí, chato. Me fodendo. Sacanagem, minha mãe. Nos 90 do... zero, cara. 90 do vivo. É, eu fui surpreender o cara, meu cara abriu dar um pré-fire, porra. Foi surpreendido. Tu surpreendeu? Exatamente. O cara me surpreendeu, mano. Tem que ser feito. Cara, eu peguei mito.